Fala galera, tudo bem com vocês? Família 3MJT abrindo mais um vídeo aqui no canal. Eu e a Jaque, hoje a gente está filmando direto aqui do nosso quintal, galera. Faz tempo que a gente não faz vídeo aqui, né, amor? É bastante tempo. Vocês vão ficar surpresos com o que vocês vão ver. Verdade, pessoal. O último vídeo que a gente fez aqui foi da nossa horta. A gente estava fazendo, né, cultivando a nossa horta. Mas tivemos alguns Contratempos. contratempos, alguns problemas no meio do caminho. A gente vai conversando com vocês e vamos mostrar o que que tá rolando aqui. Beleza? Fica com a gente aí. Pessoal, e aí? Vocês estão curiosos para saber como é que tá a nossa horta? Eu vou deixar o link dos dois vídeos que a gente fez da horta aí na descrição, tá? Vai aparecer na descrição para vocês aqui. A gente limpando a horta, né? Que ela tava mato até quase cobrindo a gente. Então a gente limpou, fez todo um trabalho, preparamos a terra, plantamos. E depois a gente fez um segundo vídeo lá, tipo assim, o que que sobrou do nosso plantio, né? E aí a gente acabou não dando continuidade. Vamos explicar para vocês. Mas também no vídeo da horta lá atrás, pessoal, para quem assistiu, a gente falou um pouco do nosso pomar, que a gente ia fazer uma plantação de uma comida aqui para os bois, né? Um tipo de capim, que eu falei lá no vídeo que a gente queria ser autossuficiente, né, em alimentação para nós e para os nossos animais também. Vamos dar um giro então, e por último eu vou mostrar a horta para vocês. Então, vocês querem saber como é que está a nossa horta hoje, pessoal? Fica até o final desse vídeo aí que eu vou mostrar como que tá. Vocês vão se surpreender, pessoal. Fica aí. Então vamos. Tô tropicando aqui. Obrigado. E é isso, galera. Ó. Estamos entrando aqui. Passando aqui por trás da nossa casa, pessoal. Essa é a nossa casa, ó. Essa é a nossa casinha, querida casinha. E o nosso quintal, vocês estão vendo, tá levemente bagunçado, né, pessoal? É mato, pessoal. Andou dando umas chuvas aí. Nossa, que dei no formigueiro. Filma ali. Mas não veio no meu pé, eu saí antes. Cadê? Ali, ó. Olha o ninho. Meu Deus. Pessoal, formiga lava pé. Já pegou alguém de vocês? Pegou seu pé? Hã? Eu saí Não. rapidinho. Meu Deus. Mas também, bem chinelo. Não, não Acha que. parece que não mora na roça, Pois né? é. Gente do céu. Que susto! E aqui tem mesmo, pessoal. Mas todo sítio, né, tem, né? Galera, aqui então os fundos aqui, ó, vamos começar. Para quem lembra, aqui era o nosso, aqui dá início no nosso pomar. Aqui eram nossos pés de uva, lá atrás os pés de maracujá. Todos eles morreram. Essa é a verdade, né? A uva não sobreviveu, o maracujá também não. Mas tem uma coisa legal, galera, ó. Meus pais e eu e a Jaque também, e meus pais, a gente meio que em conjunto, a gente andou plantando abacaxi, galera. Alguns também já foram embora por causa da seca e outros estão vivos, ó. Esses aqui estão vivinhos. Esse aqui é tudo bonitinho. Tem alguns que estão mais sequinhos, esse aqui tá bem verdinho, mas tá aí, tá vivo. E aqui, galera, olha que legal. Aqueles pés de maracujá que tava na outra parreira ali do lado, que é esses outros paus aqui, esses palanques, né? E aqui era uva. Aí meu pai fez umas mudas, meu pai e minha mãe fez umas mudas de maracujá e plantou aqui, ó. E tá bonitão, ó. Tá subindo, ó lá que legal, ó. Já tá subindo, ele vai ganhar a parreira. E vai, se Deus quiser, vai dar muito maracujá. Aqui também é maracujá, ó. Maracujazinho, azedo. Tá super bonito o pé também. Tinha maracujá nos três palanques, né? Mas lá de lá a formiga pegou e acabou matando. E aqui, ó, essa outra estrutura, que é onde estava o maracujá anteriormente, eu vou dar uma ajustada nela. E agora, depois que vir o verão, eu vou fazer plantio de uva novamente, pessoal. Vou tentar mais uma vez. E vamos começar aqui por cima. Vários vídeos para quem é antigo do canal aí acompanhou. Os tardos coqueiro, galera. Olha só. Tem vídeo da Jaque falando: "Homem, cadê você?" Eu tá no meio do mato, coisando, limpando coqueiro. Olha lá.
gente conseguiu salvar dois coqueirão bonitão. O primeirinho, que ficava aqui mais ou menos, acabou morrendo. Não deu conta não, galera. Mas é isso, ó. Isso aqui é um poço antigo, pessoal. Isso aqui é um poço de água mesmo, né? Poço caipira. Só que tá, desde quando a gente mudou, ele já tá enterrado. Então tá desativado. E o pai, a mãe usou ele de vaso. E tem tomatinho. Olha aqui, ó. Tomatinho orgânico, pessoal. Tomatinho cereja, né? Tomatinho que fala, né? Tomatinho. Olha que coisa linda. Olha quanto tomatinho. Toda semana, cada uns 15 dias aí, minha mãe faz uma colheita aqui. Dá uns 2, 3 quilos de tomate, né, amor? Tá. E pensa num tomate gostoso, né? Mandamos ver. Ah, o tomate é uma delícia. Docinho, docinho. Aqui, pessoal, nossos cítricos, né? Começamos aqui com nossos pés de laranja. Temos dois pezinhos de laranja e, como é de praxe, pé de abóbora. Abóbora, em todos os pés de fruta, como tem irrigação, tá vendo essa mangueira amarela aí? É irrigação. Abre a torneirinha ali e sai gotejando. Aí meu pai já aproveita a pegada e já planta, mete umas abóbora pra cima pra aproveitar a água, né? Aqui nossos pezinhos de laranja agora estão indo bonito. Quem acompanha o canal sabe que a gente sofreu com eles aí. E o pai e a mãe andou plantando algumas coisas também, ó. Que nem esse carinha aqui, ó. Ó. Se não me engano, é pé de mamão. Eles plantaram mamão. Tem ameixa. E assim, mais abóbora. E tá passando um carro lá no fundo, ó lá, galera. A gente mora numa chácara, mas é pertinho da cidade. E perto da gente tem um condomínio aqui. E aí tem uma galera que vai pro condomínio. Aqui, ó. Infelizmente a gente teve, tá vendo? Esse pezinho pequenininho. Aqui, ó. É um pé de mexerica poucã. A formiga, pessoal, cortadeira, entrou e acabou com ele. Ele era pra estar desse tamanho aqui, ó. Já tá batendo, os pezinhos já estão batendo 1,5 metro de altura. Igual as duas mexericas. Curiosamente, as duas mexericas a formiga pegou. Isso aqui também não desenvolveu legal. Mas assim, estamos cuidando. Não morreram, estamos cuidando. Esse aqui é legal, pessoal. Amora. Quem gosta de amora aí, deixa nos comentários, pessoal. Esse aqui é um pé que eu plantei, ele secou. A formiga também atacou. Só que o meu pai e minha mãe conseguiu ressuscitar a criança. Olha lá. Pode ver que tá até cortadinho o galho aqui, ó, né? O pai cortou, andou podando ele, ele deu uma ressuscitada. Olha lá, já tem até amoras no pé, pessoal. Olha que coisa linda. Pessoal, tudo orgânico, tá? E aqui tem bastante coisa, tem mais amora. O que que é esse aí? Pessoal, olha lá. Meu pai plantou, eu não sei o que que é isso aqui que meu pai plantou. Se é amora também, mas saiu um pé de milho junto, galera. Que doideira. E a gente plantou milho esse ano. Olha o outro aqui, atrás. Aqui. Gente, onde é pra dar milho que a gente fez a roça de milho? Não deu milho esse ano. A gente nem filmou, né? Nem filmou. Esse cantinho aqui é um cantinho que tá meio... meio abandonado. Por quê? E toda essa parte mais seca aqui, pessoal, era colonhão. Colonhão, pra quem sabe, ou pra quem não sabe, é um tipo de capim também que dá pra vaca. Então, pessoal, aqui, essa área de colonhão, a gente tá substituindo ela. Então, por isso que ela tá seca, tá? Não é falta de cuidar, não. É porque a gente tá deixando secar mesmo, pra tirar, pra limpar, que a gente vai aproveitar pra plantar outra coisa, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Que tá super bonito, por sinal. Tem alguns meses já que a gente plantou e tá indo super bem aqui na chácara. Essa não demanda nem muito cuidado, galera. Diferente das frutas, né? Hortaliças, essas coisas que demandam bastante cuidado, principalmente com o ataque das pragas, insetos, caramujo, formiga. Formiga é o nosso principal vilão aqui, galera. Então, continuando o nosso rolê aqui pelo nosso pomar. Olha que coisa linda, galera, que tá os nossos limões. Verdade, ó. Esses foram os que mais desenvolveram dos cítricos, pessoal. Só para vocês terem uma ideia, ó. Eu vou virar a câmera, mas eles estão passando aí, beirando os 2 metros de altura. Os dois pezinhos de limão. Tão lindão de ver, ó. Ó,
tão grande, cara. Eles foram os que mais se desenvolveram. Se você comparar ele, os dois, né? Os dois limões Tahiti. E tem até limãozinho aí. Ó. Galera, ele tá cheio de limãozinho. Esse aqui, super legal, super desenvolvido, né? E indo super bem, ó. Já temos limãozinho e em breve vamos colher limões. O que infelizmente ainda não rolou ali com as duas mexericas, que foram as que mais sofreram. As laranjinhas tão demoraram para ir, mas estão indo também, pessoal. Ah, galera, ó, aqui no, lá no fundo, depois eu vou mostrar para vocês, mas lá no, nessa área aqui, mais ou menos, onde tá a sombra, eu tinha um terceiro pé de limão, que era o limão galeguinho, né? Ótimo para fazer aí drinks. E só que ele tava lá praticamente morto, né? Praticamente morto. E aí eu replantei, eu trouxe ele para cá, ó. Ele tava só o talinho quando eu trouxe ele, né? Tem uns 5, 6 meses já. Ele tá super bonitão também, tá indo bem. Aqui agora tá sombra. Só que aqui pega a sombra da manhã. Hã? Olha lá. Olha outra aqui. As nossas colegas, elas não fazem mal nenhum. As joaninhas. Olha. Mas olha que legal, pessoal. Nosso pé de pêssego. Tínhamos dois pés de pêssego. Tudo que você tá vendo aqui, galera, eu sempre planto em dois, né? Sempre plantando em dupla. Por quê? Se um morrer, a gente tem o outro, né? Se os outros morrer, nós planta de novo. Mas olha que lindo, galera, ó. Gente, que coisa linda. Olha que lindo. A gente já teve um pezão de pêssego aqui na chácara, né, amor? Sim. Ficava lá para baixo aqui. Ficava nessa área aqui, mais ou menos. E era um pezão. A gente fazia, nossa, a gente comia muito pêssego nessa época, assim. Doce. E fazia calda, compota, né? Doce de calda. Era maravilhoso. A gente ama a fruta, tanto em natura como em doce. Quem gosta? Era muito, né? Então não dava conta de comer, né? Quem gosta, deixa nos comentários aí, pessoal. Por quê? Por que a gente fazia compota, doce? Porque era muito doce. Era muita fruta. Então, para não deixar estragar, então minha mãe fazia o doção para nós. Era uma maravilha. A gente amava, galera. Essa é a verdade. A gente ama fruta, pessoal. Por isso que a gente buscou ter uma variedade das frutas que a gente mais gosta aqui na nossa chácara, né? Depois eu vou falar um pouquinho. Então, já falei para vocês. Só para vocês terem uma ideia do que a gente tem aqui. Então, a gente tem planta que a gente plantou, né? Laranja. Mexerica poncã, que esses vão demorar um pouquinho para dar. Limão Tahiti, ó, três. Limão siciliano, pêssego, maracujá. Já plantamos uva aí, mas não vingou. Mas vamos plantar de novo esse ano. A gente não desiste, galera. Essa é a pegada. A gente toma as pancadas aí, mas nós não desiste. A gente vai voltar de novo a plantar uva. Café. Cara, vou mostrar para vocês como é que tá os pezinhos de café aqui. Eles quase morreram também. Mas estão super vivos aí, estão bem legal, bonitão. Então café, a gente tem manga, tem uns 3, 4 tipos de manga aqui. Temos jabuticaba, temos abacate, né? Que mais, amor, que a gente tem de fruta aqui? Só, né? Jabuticaba. Jabuticaba, eu falei, abacate, manga. Ah, acho que é isso. Acho que é isso, pessoal. Você vê a variedade, a gente tem uns 10 tipos de frutas aí, né? A gente tem pinha também, a gente não é muito fã não, ele é mais exotiquinha. Então a gente não... Tem jatobá também, pinha e jatobá, só que os dois a gente não curte muito, né? A gente tem laranja-lima, tinha um pé de laranja-lima, mas eu acho que ele era muito antigo, acabou morrendo. Vou mostrar pra vocês como é que tá os nossos pés de café, galera. Nossa plantação de café. Pessoal, ó, nosso pezinho de café, temos dois, tá? Olha que coisa linda, estão florando tudo, pessoal. Olha que lindas flores. E tá cheio de florzinho. E eles já deram uma carga de café, só que a gente não consumiu. Os passarinhos adoraram, né? Temos algumas frutinhas verdes aí, né? Ó, aqui, ó. Então esse é o pezinho que ainda tem mais frutinhas. E tem bastante flor, ó. Bastante florzinha. E cada florzinha dessa, tá vendo? Ó, aqui, a cabecinha. Vai virar um cafezinho. Então tem bastante, olha que coisa linda que tá.
Pessoal, vou mostrar para vocês. Lembra que eu comentei? Teve vídeos anteriores aí que eu falei que a gente ia plantar um capim para os animais, tal, para a gente poder plantar. E semelhante àquele colonhão, né? Que você corta ele verde, tritura e dá para os animais. Eles comem, é altamente nutritivo. Conseguimos umas mudas do BRS Capiaçu e plantamos um bom pedaço aqui na nossa chácara. Vou mostrar para vocês. Tem 4 meses que a gente plantou. E olha o tamanho que tá, galera. Olha o tamanho que tá, pessoal. As varas aí já estão batendo mais de 3 metros de altura. Tranquilo. Ele pode chegar até 5 metros, tá, pessoal? E ó, fizemos uma boa área. Para quem lembra, que quem também é antigo do canal, essa área aqui era milho, né? Já plantamos milho aqui, pessoal. E colhemos muito milho desse cantinho aqui. Mas hoje, ó, ele parece uma cana, né, ó? Vou chegar perto aqui para vocês, para mostrar para vocês, ó. Ele parece uma cana, tá vendo? Só que ele não é diferente da cana de açúcar, né? Ele forma uma caninha mesmo. E essa cana, ela é rica aí em proteína, né? E rica em fibras. A Nutri falando. Aminoácidos essenciais para a vaquinha, para o boizinho. É a alimentação, pessoal. E aqui é o nosso comecinho da plantação. Olha o tamanho que chega o capim. Esse aqui já está mais ou menos com uns 8, 9 meses. É, nessa faixa, de 9 a 10 meses, tá vendo? Ele bate aí seus 4 metros, 5 metros de altura. Ó, tá quase da altura da mangueira. Olha lá que legal. Esse aqui, pessoal, além dele virar comida, aqui ele já tá bem, né, desgalhado, porque a gente já, meu pai já andou cortando, a gente, toda essa área aqui tava plantada. Então a gente já cortou, teve a coisa aqui que a gente já removeu muda, e esses grandão aí, ó, que vocês estão vendo, isso aqui tudo vira muda. Cada vara dessa aí dá mais ou menos umas 10 mudas. Então cada pé eu consigo multiplicar praticamente por 10, pessoal. E é o nosso objetivo, ó. Vocês estão vendo? A área que está plantada. E aí é o objetivo nosso, é terminar, ó, essa faixa aqui. E mais todo aquele quadrado ali, ó. Fazer mais esse L todo de capim. E lá no fundo também, lá nos fundos. A gente tem uma propriedade, vai até ali, mais ou menos onde dá para ver uma cerca ali, antes daquele muro, tá? Vocês estão vendo o muro lá no fundo, né? Mas propriedade nossa vai até um pouco antes do muro, e até lá a gente pretende encher isso aqui tudo com esse capim, pessoal. Olha isso, mês de setembro, olha lá que bonito, pessoal. Setembrão, e já nossa... Nossa mangueirona, essa é a que mais dá manga. Essa é a top. Essa é a top, essa é a Aden. E aproveita 100%. Essa manga Aden, pessoal. Olha como é que tá de flor. Que lindo. A flor da manga, para quem não conhece, pessoal, ó. E tudo isso aqui vira fruta, e já tem muita fruta. Apesar que assim, tá ventando muito, e acaba derrubando frutas, né, e flores. Mas faz parte, pessoal. Né? Normal. Pessoal, ó, aqui continuando. Eu não vou passar, que vocês estão vendo aqui, ó. Esse araminha azul aqui, isso é cerca elétrica, pessoal. Isso dá um choque tremendo. Olha lá. Isso aqui é porque se a gente não tem isso, a boiada pula a cerca aqui e vem comer todo o capim que a gente plantou. É para eles comer, é, só que é para eles comer de forma ordenada, né? Senão eles bagunçam tudo, né, amor? Ah, senão eles comem tudo num dia. É, se deixar, vem, bagunça tudo e acaba estragando, essa é a verdade. Então aqui são dois piquetes, né? Assim que a gente chama. Esse aqui e esse outro do lado aqui, são dois piquetes aqui, que é ali onde ficam os cavalos. Então a gente tem dois cavalos, né? Ali é a casinha deles. Essa casinha de um, do outro lado fica o acesso da casa do outro. E temos duas faixas de terra aqui para eles circular e ter o rolê deles aí diário. E lá nos fundos, eu vou mostrar aqui, vamos dar um zoom. Vocês estão vendo essa arvorinha aqui? Depois um pouquinho dessa arvorezinha, pessoal. Ah, meu, mão tá muito grande. Aqui, ó. Perdeu o foco. Aqui, ó. Nesse vizinho aqui é onde termina o nosso limite da chácara. E ali a gente vai plantar bastante coisa também. A ideia é transferir o capiaçu
A Jaque tá com medo das formigas, pessoal. Ela... Eu fui inventar de vir de chinelo. É, nem parece que mora. Nem parece que mora na roça. E aqui a terra tá arada, que a gente tinha preparado para plantar. E faltou muda, né, do capiaçu. E acabou as mudas. E aqui ficou a terra. Então você vai andando, a terra tá fofa aqui. E a Jaque tá atolando o pé na terra. Mas é isso, ó. Ó, mostrar pra vocês, ó. Ó, fica fofo, ó. Você vai andando, o negócio vai afundando, pessoal. E a Jaque tá sofrendo. Nem parece que é caipira. Por isso mesmo. Aqui o sistema é bruto. Pessoal, de volta pro nosso caminho. E você vê que a propriedade nossa aqui, pessoal, dá praticamente um alqueire. Em torno aí, são 19.500 metros, 19.800 metros, mais ou menos, quase 20 mil metros. Então toda a nossa área aqui, ó. Beleza? Isso aqui é mais uma mangueira. Essa é gigante, galera. Essa é antiga pra caramba, ó. É super grande essa mangueira. Ela dá muita manga também. Muita, muita, muita mesmo. E ela não tá tão florida que nem a outra, mas tem alguma coisinha aí. Bastante folha. Aqui quem lembra, pessoal, nossos primeiros vídeos do canal. Olha lá. Nosso parquinho. O parquinho tá aqui, ó. As crianças de vez em quando aí ainda vem, brinca, passa uma tarde bagunçando. Tá tudo aberto, inclusive, lá. Eles vieram aqui e deixaram tudo aberto. A gente sempre fala, pessoal, vai brincar, fecha tudo. Mas, outra fruta que eu não falei, acerola. Aqui, ó. Né? Um pezão de acerola. Todo ano a gente pega uma super carga de acerola. Não sei como é que tá. Acho que agora não tem flor, nada nele ainda. Não é época. Ele é mais pro final do ano. E mas quem ele. Quem tiver pé de acerola, pensa numa frutinha que tem vitamina C. Se você pegar 100 gramas de acerola, você tem 900 gramas de vitamina C pura. Pura, pura, pura. Só pra vocês terem uma ideia, pessoal. Cada laranja. Laranja tem mais ou menos 60 miligramas. Olha. Então você vê quantas laranjas por um punhadinho, 900. Né? Porque 100 gramas de. Você pode fazer suco, né? Da acerola. Né? Porque 100 gramas de acerola é tão pouquinho, né? E você vê a proporção, né? Um punhadinho de acerola equivale a um monte de laranja, né? Então o potencial aí de vitamina que ela tem é incrível. Gigante. E é o nosso parquinho. Ali é a casa dos cavalos. Ah, aqui dá pra ver. Eu vou... Pum. Ah, aqui, pessoal. Tá vendo esse telhadinho aqui? Esse já é terreno do vizinho. Então a nossa cerca termina ali. Aqui temos abacate. Abacate muito bom, uma delícia. Ó, a área que a gente tem do capiaçu. Então tudo isso aqui a gente vai replicar e replantar em outras áreas da chácara aqui também. Olha lá quem tá vindo. Olha lá, cadê a Vitória? Tá por aqui, ó. O pai aqui. Pessoal, então por fim nós vamos ali na horta, eu vou mostrar pra vocês. Você que ficou até o final desse vídeo, vamos ver como é que tá a nossa horta hoje. E aí, Vitória? Olha quem chegou. Veio ver a gente aqui? Veio ver com a gente, sentiu falta do papai e da mamãe? Uhum. Sim. Cote-cote. Uhum. É isso aí, pessoal, tá vendo? É família, galera. Estamos todos em família, fazendo vídeo pra família. Galera, então pra quem sabe, ó, essa é a nossa horta. Tá, nossa hortinha querida. Vou mostrar pra vocês ali por dentro como que tá. Que é, amor? Que foi, amor? De hoje, não andem de chinelo no quintal. E é mãe e filha, né? Ó, calor. Mas agora aqui tá de boa. Aqui tá tranquilo, aqui não tem nada. Só a horta. Pessoal, ó. Nossa hortinha. Tiveram algumas mudanças, pessoal. Galera, é o seguinte. Há 5 meses atrás, eu e a Jaque, 5, 6 meses atrás, eu e a Jaque falou, vamos reativar a nossa horta. Fizemos 2 vídeos, trabalhamos acho que uns 4 finais de semana, limpamos,
E preparamos terra, plantamos tudo. Só que vieram as correrias, né? Quem tem família, tem, quem tem criança, sabe, galera. Os afazeres são grandes. E aqui, por mais que não é um espaço, né, muito grande, são mais ou menos aqui, são 18 metros quadrados, 16 metros quadrados mais ou menos de área que a gente tem. São três canteiros, alguns canteiros em pneus, tal, que a gente faz para reaproveitar. Demanda muito trabalho, né? É quase que um trabalho, é um esforço diário para vir aqui, ver como que tá, se tem parasita, se não tem, se formiga tá pegando, se não tá, aguar, toda semana fazer adubação, alguma coisa tem que fazer poda, alguma coisa tem que fazer limpeza. E a gente não deu conta, por quê? Eu e a Jaque, durante a semana a gente tem uma rotina bem carregada, bem atribulada, essa é a verdade. E a gente só tava vindo aqui final de semana, pessoal. Final de semana, sábado e domingo, não é suficiente para você cuidar bem de uma horta. Então, o que que aconteceu? Eu até ia gravar para vocês, acabou passando. Eu ia falar como não cuidar de uma horta. Eu ia ensinar vocês a como não cuidar. A gente ensinou como a cuidar e a gente ia ensinar como não cuidar. Não cuidar de uma horta. Porque essa é a verdade. Ou você se compromete, né, de verdade com o negócio, ou não vai. Não adianta você perder seu tempo. E a gente acabou perdendo tempo. Gastamos tempo, dinheiro. Não foi por, vamos dizer assim, falta de vontade. Mas falta de organização de agenda, de tempo, as correrias, os imprevistos. Né? A vida é cheia assim, de imprevistos, pessoal. Nem tudo sai conforme está planejado, né? E o que manda é a nossa capacidade de ser resiliente e se reinventar quando as coisas dão errado e tentar fazer diferente. Mas é isso, eu vou virar para vocês. E agora faz mais ou menos aí cerca de, acho que, um mês e pouco que meu pai e minha mãe estão firme aqui. Minha mãe vem para cá toda semana, todos os dias de manhã. Meu pai e minha mãe vêm aqui, eles aguam, já dão uma olhada, vê se tem algum bicho, já mete um veneno, não sei o que, e vão trabalhando no plantio das coisas, vão cuidando de verdade mesmo. Então, assim, mais uma vez, com eles cuidando, o negócio tá indo. Eles vêm aqui todo dia, a gente não consegue vir todos os dias. E é isso, ó. Tem canteiro aqui com cebolinha que tá saindo. Esse é difícil, né? O que, que é isso aí? Hortelã? Uhum. Hortelã grande, né? E pra negócio de cocô de vaca. Oi, Vitória. Pra negócio é o cocô de vaca. Ah, é. A gente usa cocô de vaca como esterco, né? Como adubo, né? Adubo natural. Olha lá. Tem hortelã, tem alecrim ali no cantinho, ó. Ó, esse aqui é alecrim, hortelã e tem uma abóbora nascendo ali também. Pensa num povo que gosta de abóbora, pessoal. Meu pai e minha mãe. Aqui também é abóbora, essas folhas grandes é abóbora. Pessoal, é o seguinte, ó. Nesses três pneus aqui a gente tem abacaxi, a gente tem ervinha cidreira aqui. Pra quem chegou, né, até essa parte do vídeo e conhece, né? Ou erva cidreira, ou como capim cidreira, ou como capim limão. Depende muito da sua região. Essa aqui, galera, a gente usa bastante. Essa grandona aqui, ela assemelha muito com a cidreira. Eu sempre confundo. Ah, lá nos ipês, né? Os ipês já deu a florada, caiu. Agora estão com essas vagens aí. Que eu tava falando, pessoal. Essa aqui, ó, é um repelente natural. É a citronela. Você já... Se você pega uma ponta do capinhazinho assim e espreme e passa no teu corpo, ela dá um cheiro natural e ela serve como um repelente de mosquito. E ela é uma delícia, né? Nossa, sensacional. Né? Gostou, Vitória? Outra coisa que tem aqui também. Minha cabeça. Mas, gente. Pessoal, outra coisa que tem aqui também, morango, galera, ó. Meu pai e minha mãe conseguiu fazer uma muda de morango. E olha que da hora, pessoal. Tá cheinho de morango. Vai ser a nossa primeira carga de morango, galera. Que lindo, né? Quem mais gosta de morango? Então, olha, tudo isso aqui é mudinha de morango, ó.
Ó, essa, né? Essa grandona. Quem mais gosta de morango? Deixa nos comentários aí. Galera, eu mostrei a berinjela, não tinha visto. E tem berinjela no pé, ó. Aqui. Ó. Tem uma aqui. E tem outra aqui também, ó. Olha lá. Ó, que beleza. Que cor, pessoal. E tudo sem veneno, viu, galera? Não tem veneno. Nada tem veneno aqui. Só adubinho natural mesmo, né, amor? Tudo bem orgânico. Pessoal, e para quem assistiu esse vídeo até aqui, eu vou postar essa foto aqui lá no nosso Instagram. Vai lá e comenta, horta. Pessoal, e esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi um rolezão aí pelo nosso quintal, né? Nosso pomar, nossa horta, nossa plantação de capim. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. Vamos ajudar a gente a bater aí os 10 mil ou mais. Vamos crescer a família 3MJT, levar conteúdo, trazer simplicidade da família como ela tem que ser para mais lares, mais pessoas, mais famílias. E é isso, galera. Fiquem todos com Deus. Até os próximos vídeos e fui! Tchau!